E aí pessoal, eu sou o Henrique Lemones e hoje vamos ver o menor caixa do mundo. Isso mesmo, ele tá aqui ó, na palma da minha mão. Alguns meses atrás eu fiz um outro vídeo mostrando um caixa um pouco maior do que esse e eu já me surpreendi. Eu fiquei impressionado com a qualidade desse caixa de som. A caixinha que dá para caber na palma da sua mão é incrível. Se o mini caixa já era incrível, o micro caixa de som é ainda mais. Nesse vídeo eu vou mostrar algumas comparações, eu vou pesar e medir esse caixa e ainda vamos testar ele e ver como conectar no celular. Vem comigo! Olha como ele é pequeno, tá? Vou fazer uma comparação aqui com o anterior, ó, é esse aqui. Ele é mais do que o dobro do tamanho. E agora eu vou comparar com outro caixa de som, ó, um caixa comum. Olha o tamanho dos três. Já sobre seu peso, ele não vai incomodar muito, porque tem apenas 32 gramas. Comparando com o seu anterior, que tinha 69 gramas, é menos da metade. Medindo um pouco mais do que 3 centímetros de altura e 3 centímetros de largura, nunca vi um caixa menor do que esse. Para conectar o caixinha de som no celular através do Bluetooth, a gente vai clicar aqui atrás ó, e segurar por 3 segundos. Aí vai aparecer um toque e essa luz piscando informando que já está pronto para ser conectado. Agora vamos lá no celular. No celular a gente vai descer aqui, ó, esse aqui é um celular Android. Vamos clicar em Bluetooth. Pode ser que seu caixa de som tenha outro nome, tá? Depende do fabricante. Vou clicar aqui em parear. E ele vai tocar uma musiquinha ali, informando que já está conectado. Agora vamos lá no celular botar uma música para tocar. O volume você ajusta no celular, porque o caixinha de som não tem botão de volume, tá? Então vamos aumentar aqui. Por ser tão pequeno, o caixinha também acompanha esse cordão para você transformar ele em chaveiro. E para carregar, ele acompanha um cabo, tá? Um cabo micro USB, aquele comum para carregar celular. Agora me fala, com esse tamanho e peso, você já viu algum caixa de som menor do que esse? Deixa seu comentário aqui. Forte abraço e até o próximo vídeo.